pedindo paz. Se visses o teu vizinho pedindo esmola, davas-lhe esmola ou não? E se visses um velhinho rezei também em fogo, sempre te vi descendo sobre alguém. Ensinaste a perdoar aqueles que têm pecado, os que a Deus vão confessar serão todos perdoados. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vai, vai, vai. Ó
Olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Espírito Santo. Estamos aqui no Loral, numa festa de uma coroação do Espírito Santo. Porquê uma coroação numa época destas, agora no inverno? É, foi nesta altura, porque era para ter sido na altura que rebentou a pandemia, há 3 anos atrás. E depois foi indo, ficámos à espera. Este ano as pessoas já deram as festas do Espírito Santo no setembro, mas como não quisemos a trabalhar as pessoas, então deixámos eles dar nas suas datas e fizemos agora nesta altura, fora de tempo. Acho que até soube melhor. Pois, toda a gente agradeceu, porque agora no inverno as sopas saem muito melhor. Exatamente, com frio, sopas quentinhas, é uma delícia. A promessa é sua ou é da sua família? É do meu filho. Mas era uma tradição nossa, esta festa, nós éramos irmãos, era meu avô. Depois, meu avô faleceu, minha avó foi para os Estados Unidos, o meu pai é que ficou por cá. E eles ajudavam com o dinheiro, e ele dava o seu trabalho e organizava durante os anos, e foi passando assim o testemunho. Entretanto, minha mãe já faleceu, meu pai já está com 90 anos, e nós os filhos continuamos, e agora já para ser testemunho os meus filhos, que também com muita alegria minha estão a dar continuidade a isto, que para mim é uma alegria sem precedentes. Vá lá. O Loral é um lugar de pouca gente. A senhora nasceu aqui? Eu nasci aqui. Vivi com isto, cresci a fazer a festa do Espírito Santo em casas pequenas, sem as mínimas condições, e nós fazíamos, era a semana mais alegre do ano todo. Cresci com isto a minha vida toda. Quantas pessoas demoravam nessa altura aqui no Loral? Mais ou menos, não faço ideia, mas garantidamente mais de 100. E hoje? Hoje eu nem sei, acho que já não chegam a 20. E mesmo assim agora no inverno vai tudo para a fazenda dos bodes, não é? Sim, no inverno ficam, sei lá, uns 10 por aí, não mais. Que é, o clima é mau, isto é muito alto. É, o clima é mau, a fazenda produz mais um bocadinho mais cedo e era muito frio, embora hoje as coisas mudaram e as casas já têm mais algumas condições e as pessoas têm possibilidade de ficar aqui durante o inverno, mas é claro que o clima da Fajã é sempre Fajã, e a saudade então nem se fala, não é? No seu tempo de infância já faziam as mudas para a Fajã? Sempre, era preciso levar as galinhas, o porco, as panelas, o colchão, etc. A carne de porco na salgadeira e tudo mais. Hoje já não é assim. Mas vocês esperavam para aquele momento de ir para a Fajã, naquela altura de infância? Claro, e com muita alegria, porque mesmo, pronto, na Fajã havia menos condições nas casas, que eram ainda um bocadinho piores do que já tínhamos aqui, mas era sempre uma alegria, era maravilhoso, por causa do clima, porque olhava-se para cima para o monte, olha, fechado de nevoeiro, e nós na Fajã, com um solzinho radioso, mais quente, tínhamos a possibilidade de lavar a roupa e ela secar. Menos umidade. A lenha seca para fazer o lume, que não havia gás, esse tipo de coisas. Era fantástico. Isso, estavam sempre à espera de chegar à altura do inverno para regressar à Fajã. Sim. E depois, quando é que vinham para cima, para o Loral? Nós aqui íamos para baixo em janeiro e vinhamos para cima em abril. Aqui nesta parte aqui do Loral. Uns iam para a Fajã de São João. Fajão São João não, Fajão de Além, Ginjal e as Barreiras, que hoje em dia já não existem. Mas nessa altura havia eletricidade aqui? Não, a eletricidade ainda vi sem luz e sem água canalizada e essas coisas todas. Então o sistema de eletricidade aqui era a mesma da Fajão? Era gerador, sim, algumas horas durante o dia, e já era uma alegria, durante a noite. Lá. No setembro já era de gerador, não havia... Sim, ainda apanhei de gerador aqui. Aliás, aqui os Lourais tiveram energia elétrica mais cedo do que o topo, por exemplo, que era uma zona pequena e conseguiram pôr um gerador aqui, enquanto que ligar quase no topo, que era bem maior, era mais difícil, demorou mais algum tempo. Ok, muito obrigado. De nada. O seu nome? Rosa Durvalina. A coroação é o nome do? Pedro Brasil. Obrigado. Muito obrigado.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.